7 horas e 15 minutos, terça-feira, hoje dia 27 de outubro de 2015, está no ar o Sala de Imprensa, como você já acompanha toda terça-feira, às 7 horas, 7h15, hoje nós estamos um pouquinho atrasados, né, começando mais um Sala de Imprensa. A gente quer, de antemão, já agradecer a Deus pela oportunidade de mais um programa, agradecer a você pelo carinho de sempre, nos permitindo entrar na sua casa, né, levando para você informações, entretenimento, esporte, informação, como o Sala de Imprensa procura levar para você com muita propriedade. Nós vamos conversar hoje com o Capitão Lorenzini, que é da Polícia Militar. Boa noite, Capitão, tudo bem? Boa noite, Fabiano. Boa noite, povo de Guarapari. Seja bem-vindo ao Sala de Imprensa. Obrigado. Capitão, a gente conversava agora há pouco antes de começar o programa, aqui em off, o senhor é de Guarapari. Eu queria que o senhor contasse a sua história. O senhor é de Guarapari e está na polícia há quanto tempo? Fabiano, eu sou de Guarapari, né? Nascido aqui. Estou na polícia há 15 anos, tá? Com muito orgulho, né? Sempre, na verdade, quando eu era mais novo, nunca imaginei entrar na polícia. E queria fazer algo diferente, algo mais para, com o intuito de ajudar, de alguma forma ajudar, né? Fazer a diferença. E eu percebi que na polícia militar a gente pode fazer muito pelo povo. E melhor ainda pelo povo da minha cidade, né? Então eu juntei as duas coisas em uma só. Tá? Então para mim é muito gratificante. Comecei, eu me formei, né? Passei no concurso e me formei no final de 2002 e já vim trabalhar em Guarapari, como aspirante. E percebi ao longo do tempo que a diferença da criminalidade de Guarapari de 2002 até 2015, né? Naquela época a gente trabalhava à noite e quando dava 11h30 da noite, meia-noite, a cidade parava mesmo, não tinha mais nada. Como a gente costuma chamar o usuário de droga, que fica pelas madrugadas aqui em Guarapari, costumeiramente o povo chama de noiado, tá? Então era um cidadão que ele não existia naquela época, em 2002, 2003. Tá? Então a cidade de madrugada realmente ficava vazia, só tinha gato e cachorro na rua. Né? E ao longo do tempo a gente percebeu a chegada com força do crack na cidade, não só aqui na cidade, mas no Brasil todo, que veio assolando, né? Que veio afundando muitas famílias pelo Brasil afora. Então a gente percebeu essa dificuldade também aqui em Guarapari e atualmente a gente vê aí muitas pessoas, muitos jovens dormindo ao relento, morando nas ruas, viciados em crack. Tá? E a gente lida muito com esses jovens, encaminha eles a todo momento, a Polícia Militar, a todo momento a delegacia, né, presos em flagrante. Mas em muitas situações eles não ficam presos, então eles acabam reincidindo a todo momento, porque eles, na maioria das vezes, eles são presos por cometimento de furto. Tá? E o furto aqui no Brasil praticamente não existe, não tem como você manter o cidadão preso por furto mais aqui no Brasil. Então ele cometeu um furto, já que não há violência desse tipo de crime no furto, né? Então se o cidadão entra na sua casa de madrugada enquanto você está dormindo para furtar um objeto, ou se ele entra no seu comércio, tá? Se ele furta, por exemplo, a sua bolsa que está na areia da praia enquanto você foi à água, dá um mergulho, e a polícia prende flagrante esse cidadão. O cidadão não vai ficar preso, tá? Porque não houve violência e é a lei que está dizendo isso. Então, a gente faz o trabalho de encaminhar a delegacia, encaminhar a vítima, né? Mas ele não fica preso. E aí ele vai voltar a cometer o crime novamente, porque ele subtrai aquele objeto para manter o vício dele. Tá? Então, já é um problema social. Isso. Então, de anos para cá, é isso que a gente vem percebendo em Guarapari e é uma realidade do Brasil todo. Tá? É uma realidade que a gente vê aí as cracolândias nas grandes cidades brasileiras. Né? Aqui em Guarapari, podemos dizer que existe uma cracolândia? Ainda não. Mas existem alguns nichos, alguns pontos da cidade em que os usuários de crack se concentram mais. Tá? No centro, na Praia do Morro, tem alguns pontos que... Isso dá muito trabalho para vocês. Né? Dá muito trabalho, porque é como se fosse uma faxina. A gente não queria nem usar esse nome,
porque como você faxina, você faz com lixo, né? Mas aquelas pessoas, elas estão se comportando como lixo. É triste falar isso, tá? Mas em todo momento, o que a polícia pode fazer, se encontra aquele cidadão usando uma droga, assim como quem fuma maconha, assim como usa outras drogas, encaminha para a delegacia, mas o usuário também não fica preso. Tá? Apesar de ser crime ainda no Brasil, o usuário não fica preso. Então a Polícia Militar, faz reiteradamente o mesmo serviço. A gente costuma brincar com aquela expressão, enxugar gelo. Tá? Mas dá trabalho, né? São vários policiais fazendo isso, gasta combustível de viatura, entendeu? E não resolve o problema. Aí, capitão, a gente vê, falando dessa mudança do perfil da criminalidade, né? Se vê um problema social que não se resolve. Quando o Estado ele falha no tratado do cidadão, por exemplo, se o Estado pudesse, ou melhor, se o Estado fosse mais eficiente no controle do tráfico, não existiria esse usuário. Se o Estado fosse mais eficiente do ponto de vista social, de ter um lugar para levar esse pessoal, teria menos trabalho para vocês e aí recuperaria, ou tentaria se recuperar. Uhum. Né? Então, quando há uma falha do Estado nesses dois pontos, pelo menos, e aí você tem que buscar uma alternativa. Imagina se fosse colocar todos esses cidadãos que vocês passam na rua todos os dias num presídio. Não tem cadeia, não tem presídio. Uhum. Que daria, né? Uhum. A gente costuma falar na segurança pública o seguinte, o tráfico, ele é um movimento de comércio honesto. Por quê? Porque ele vai dar conta da demanda dele, né? Então as pessoas estão demandando a droga. As pessoas são os nossos vizinhos, são os nossos amigos, tá? São os nossos colegas de trabalho, são os estudantes universitários, chefes de família. Chefes de família. Então as pessoas estão demandando a droga. São as pessoas comuns, são pessoas normais, né? E enquanto houver essa demanda, vai haver o tráfico. Vai sempre haver alguém para vender a droga. Então é uma fórmula, é matemática isso aí. Então, é economia pura, né? Oferta e demanda. Isso. Por conta disso, na década de 80, começou-se um trabalho nos Estados Unidos, que é o trabalho que a gente chama de PROERD, aqui no Brasil, né? Que existem mais de 40 países pelo mundo, mas começou nos Estados Unidos e se espalhou pelo mundo todo. E aqui no estado nós estamos completando esse ano, de 2015, 15 anos de PROERD. Aqui em Guarapari já formamos cerca de 10 mil crianças pelo programa. Agora deixa eu só interromper, como eu acho fantástico o PROERD. Fantástico, um projeto fantástico. Como que as escolas, os pais e as crianças encaram quando vocês levam o projeto e aí vocês vão fardados? Como é que a sociedade encara isso? As escolas já estão acostumadas, porque já são vários anos, né? No início aqui em Guarapari o pessoal ficou meio desconfiado, mas já estão acostumados. Agora os diretores das escolas, os professores, tá? Para os alunos que nunca participaram, sempre é uma novidade. Mas as crianças ficam maravilhadas com a presença do policial militar fardado em sala de aula, como se fosse uma referência positiva para elas, né? Como é que funciona? São 10 encontros, tá? Um por semana, numa turma de quinto ano. E o policial, ele ensina situações, ele não vai diretamente na droga. Ele não fica falando, a maconha faz isso, a cocaína faz aquilo, a cerveja. Ele não fica se limitando a isso. Ele fica mostrando para aquela criança formas de ela se preservar, forma de ela se proteger de acordo com boas atitudes que ela deve ter na vida dela. Seja na amizade, seja com a família, seja com o esporte, né? Seja na escolha das amizades, saber dizer não. Então são 10 lições, sendo que, na verdade, são 9 lições de sala de aula, sendo que a 10ª lição é a própria formatura, onde é um juramento daquela criança ali. E as famílias? As famílias ficam maravilhadas, ficam todos muito felizes, e o mais gratificante é o seguinte, é quando um pai, né,
de um pai, uma mãe, de uma criança que participa do PROED, tem a oportunidade de ir até o policial, né, e falar com ele, ó, você está ajudando muito minha família, porque a minha filha fez eu parar de fumar. Né? Leva o conhecimento para dentro de casa, mas é a forma com que a filha passa para a mãe, toca muito no coração da mãe, né, ou do pai, e acaba que aquele pai, aquela mãe, ou para de fumar, ou para de beber, entendeu? Então, há vários relatos nesse sentido, né? Então, a criança de 5º ano já tem a sabedoria, já tem uma influência sobre a família, de levar um conhecimento de um policial que está dando a aula do PROED ali na escola, de levar para dentro de casa e fazer uma mudança positiva naquela família ali. Então, a gente tem vários relatos nesse sentido. E a formatura do PROED, que sempre acontece no SESC aqui em Guarapari. O SESC é um parceiro da Polícia Militar, sempre cede aquele auditório gigante que eles têm lá. E não teria como ser em outro lugar, porque são várias crianças. Agora é dia 17 de novembro, né, já estou fazendo um convite aqui para a TV Sudeste. A formatura do PROED vai ocorrer lá no SESC, no dia 17 de novembro, com mais de 700 crianças aqui de Guarapari. Sendo que no primeiro semestre já houve de 500 e tantas crianças, 560 crianças. Então vocês estão trabalhando nesse segundo semestre 700 crianças? 700 e tantas crianças já. E como é que a polícia dá conta de tanto? Porque é muita gente. São vários instrutores. Na verdade, o policial tem que ter um curso. O curso é muito exigente. São 2 semanas de curso para preparar um policial instrutor do PROERD. Tá? São 2 semanas assim, ininterruptas de curso. O policial fica exausto porque... É como se fosse assim, acaba sugando, a gente usa muito essa expressão na Polícia Militar, acaba sugando muito a mente do policial. Não é um curso de esforço físico, né? Mas é um esforço mental. E todo um preparo psicológico. Isso, né? Prepara o policial. Pedagógico. Para deixar ele pedagogicamente preparado para lidar com crianças daquela idade ali e... Formas de ele chamar a atenção da turma, quando a turma está muito dispersa. Que acontece mesmo. Que acontece muito. Então, são formas lúdicas que o policial tem de chamar a atenção. Vamos prestar atenção aqui. Então, tem vários macetes ali que o policial PROERD tem para lidar com aquela turma de crianças. Para a gente ir para o intervalo, você falou da preparação que suga muito. Ele se prepara, vai para esse curso, e como que o policial, depois de ver a turma formada, como é que é o relato, você disse que houve vários relatos de famílias, né? Uhum. De pais, de mães, como é que é o relato do policial? O policial, ele fica, na verdade o policial para ele é uma mudança de paradigma. Quebra, né? Quebra. Primeiro é o próprio curso que ele faz. Dificilmente um policial que faz um curso do PROERD, ele não chora no curso, dificilmente. É, porque é um curso emocionante, né? Que quem dá o curso é uma equipe de mentores, que é lá de Vitória, do PROERD. E eles fazem tudo para tocar no coração do policial, né? Para ele realmente estar preparado para lidar com crianças. E ali já quebra já. Ali já é a quebra, já é a mudança de postura do policial. E quando ele lida com a realidade, com a prática de dar as aulas do PROERD, é muito porque ele encontra com a criança na rua, tá? Ele encontra com a criança na rua, seja no final de semana, quando ele está passeando com a família, e a criança está passeando com a mãe dela, com o pai dela, a criança larga da mãe, da mão do pai e da mãe, e vai correndo abraçar aquele policial, né? Então, é surpresa para o policial essa atitude, é surpresa para a família, tá? E isso só tende a engrandecer a sociedade capixaba, a polícia militar perante os olhos da população, né? Quebrar um pouco aquele paradigma, aquele preconceito de que o policial é opressor, né? não é um ser humano, né? Antigamente a gente brincava que o policial não come, não dorme, né? às vezes as pessoas, o policial não vai ao banheiro, não tem família, entendeu? Não. Às vezes vê aquele ser humano ali, por baixo daquela farda ali, tem uma pessoa normal, né, que tem sentimentos e tudo. Então,
Isso é importante. Muito bom. A gente vai fazer o nosso primeiro intervalo. Estamos conversando com o capitão Lourencini, da Polícia Militar aqui de Guarapari. Daqui a pouco a gente volta com sala de imprensa. Até já.